E aí, cuzão? Vai, bobão, vai pensando que nós tá pouca coisa. Pequeno é fraco. Arriba, caralho. Berrico. E aí, Júlio, dá um salve. Dá um salve. Sei. Que eu tô. Aqui ó, essa parte de balão no teto, caralho. Foi aqui que eu fui batizado. É? Quem te batizou? Travis Frombers, Black Stregger. Eu não costumo chamar ele pelo nome, eu chamo pelo apelido, padre. Que foi? Pô, eu tô passando. Aí eu tava de cantinho, eu olho um ursão. Ah, oh, caralho. Poxa, ele tem uma bunda no lugar do saco, olha lá. Aí eu tô no doido. Vou tirar foto pra ele. O derrame. Chacalode. Ai, tá quente pra caralho aí dentro, né? Quente pra bosta. O cara fala assim, não, brasileiro analfabeto. É assim, viu? Aqui, ó, peixe. Esse cara é muito burro, né, mano? O Zusso se classificou pra oitavas de final, então como, viado? Olha isso. Ela vai tocar o terror, viado. Olha a frente do Balé Bolshoi. Parece o Corinthians no meio paulista, viado. Ah, você tá tirando, hein? Tá aqui é pica demais, mano, na moral. Mano, que lugar incrível. Olha a festa que ela tá fazendo porque se classificaram pras oitavas, mano. Melhor que pegar o Brasil. Não, mano. Se passar, pega ou Portugal ou Espanha. Não, mas quem sabe no meio do caminho aí tromba nós, né, viado? Se tromba nós é poucas, né, tio? Copa do Mundo é foda, irmão. Você é louco, olha isso. Louco, né, velho? Nossa. Parece a feirinha da madrugada, caralho. Olha. Capinha de celular R$2. Ó, isso é Copa, aí, ó. Larga, larga. Não, pô, larga, larga, larga. Isso é Copa do Mundo, aí, caralho. Baixinha! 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 Tem Copa, né, tio? Caralho, que emoção, mano. Que do caralho tá aqui, mano. Muito, muito foda. Eu nunca imaginei isso na minha vida. Copa passada, tava na quebrada. Hoje eu tô aqui, mano. Puta que pariu, mano. Emoção e arrepia. E eu devo tudo isso a vocês. Senti tantas coisas que o barato é sentir. Um desejo de um ódio, um prazer. Eu não confio ser feliz sozinho. A gente tá indo pra São Petersburgo agora, que é a cidade onde o Brasil vai jogar amanhã. Os nervos são uma flor na pele, porque a gente tá aqui na Copa só esperando esse jogo. Caralho, tá arrepiadaço, viado. Ó, uma emoção, mano. Olha. Ouvir as oito pirangas magistrais de um povo herói cobrado retumbante. E o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o ganhou. Aê, juiz, seu arregaçadão do Afiga! Boa figona! Porra! Filho do Arruque Fussa! Filho do Alan Biscoia Requenguela! Sorri à toa.
Eu indo embora de um jogo de Copa do Mundo, vendo a primeira vitória do Brasil aqui na Copa da Rússia. Vai tomar no cu, mano. Que foda. Muito obrigado, mano. Vocês tá ligado que quando essas coisas acontecem, é por causa de vocês. Claro que é fruto do meu trabalho, mas se não fosse vocês, eu não estaria aqui. Mano, que dia foda. Eu nunca vou me esquecer. Cê é louco. Olha. Tamo mal. Tamo mal de vista. Tamo mal. Caralho, deixou o irmão dele. O policial pediu a bandeira do Juga de presente. Nosso bebê é entregar de presente, certo, mano? Por que você tá aqui? Sensacional. Ei! Caralho, que da hora o policial aqui, ó. Pediu de presente, mano. What the fuck? Vai dando mal medo. Os caras estão recebendo. Tô passando mal, viado. Que é isso? Belga, moleque. Chocolate pra caralho. Dá pra entender uma palavra que os caras falam. Ah, puta que pariu, que foda. É, amigo. Último. Último. Tá acabando, hein? Foda, né, mano? Tá acabando, mas foi bom pra caralho. Foi bom pra bosta. Ó, ó o coraçãozinho. Toma. Oferecimento Nova X, a chuteira do menino Jesus. Mano, que jogo foda! 5x2, 7 gols, mano. Eu tô no jogo de Copa do Mundo onde saiu 7 gols! Mano, é Bélgica e Tunísia. Mas, mano, é muito foda. 5x2, acabou. Acabou. É óbvio. Obrigado. Vamos, Jorge. Vamos, Jorge.